Olha, a Polícia Militar registrou na tarde de ontem um boletim de roubo. Esse roubo ocorreu na rua T4, em que uma garota menor de 16 anos, quando estava vindo para a escola, ela mora na Cidade Bela e estuda na escola Vitória Furlani da Riva, foi abordada por um elemento que tomou seu aparelho celular, que estava no bolso, e depois saiu correndo. A garota está aqui, vai falar com a gente, a menor. Como é que foi esse fato que ocorreu com você ontem? Estava indo para a escola, aí chegou, empurrou da bicicleta e pegou o celular do bolso. Aí eu reagi, tentei segurar o braço dele na mão, só que ele me deu dois murros nas costas, aí eu fui correndo atrás dele pedindo socorro. Aí ele saiu correndo da bicicleta e o homem me ajudou da rua. Ele veio de frente para você ou de costa? De costa. Você estava de um sentido colégio e ele vinha também sentido Cidade Bela, escola? Ele estava me seguindo. Ah, ele estava te seguindo? É. Os povos lá falaram assim que estava me vendo faz dias para tentar roubar meu celular já. E olha, nós vamos agora tentar falar com o suspeito que foi detido, com o celular, inclusive, daquela jovem, o Vanilson de Souza, de 19 anos. Ô, Nilson, conta pra gente aí, cara, por que você furta tanto, meu? Nesse caso aqui é um roubo, hein? Não tem nada pra falar, não, velho. Não tem nada? Não tem nada pra falar, não. Não foi você quem roubou? Não tem nada pra falar, não. Não tava contigo o celular? Não tem nada pra falar, não. E a casa da rua F3 também, como é que foi? Não tem nada pra falar, não, eu já falei. Mas ontem você falou, rapaz. Não tem nada pra falar, não. Não falei nada pra ninguém, não, velho. Ô, Vanilson, mas você todo dia, cara. Ontem pela manhã você tava junto na parada com o Ricardo ali perto da feira e agora... Ontem de madrugada, de tarde, você já estava fazendo outra? Não tem nada para falar, não, já falei. Mano. Ontem com a senhora na feira, como é que foi? Ontem de manhã. Por que você correu, então, se você disse que você não tem nada a ver com aquela parada? Não tem nada para falar, não, cara, já falei. Você já falou para quem, cara? Já falei para você que não tem nada para falar, não. Bom, o Vanilson está aí. O Vanilson disse que não tem nada para falar. Ivo Boação, investigador-chefe aqui da Polícia Civil. Ivo, e o Vanilson aí, rapaz? É muita ocorrência com o nome dele, né? Isso, ele tem, nos últimos dias, tem aparecido bastante aí nas páginas policiais, né? E vocês estão investigando, de repente, mais casos que ele possa estar envolvido? Isso, nós vamos sair agora em diligência para ver se a gente consegue recuperar o objeto que foi roubado da vítima de ontem de manhã, daquela senhora que estava chegando na feira, e ver se a gente consegue recuperar outros objetos de furtos anteriores. Ele citou, inclusive, um furto na F3, que aconteceu ontem também. Isso, nós estamos investigando esses casos, todos eles, e vamos elucidá-los todos agora, durante o dia. E ele poderia estar junto com o pé velho, né, que ele citou. O pé velho nega, diz que não tem nada a ver com isso. Isso, mas nós estamos investigando aí, nós estamos apurando, vamos elucidar esses casos aí agora. Reportagem de Abraão Lincoln com o cinegrafista.